Estou aqui, ó, aí, com a patroa de Natal, né? Olá. Isso? Olha, Natal. Todos vocês de Natal aí, ó. Um abraço cá, aí. Eu aqui, ó, preço bom. Bom, e bonito e barato, né? Só aqui. Ó aqui, ó, nossa patroa aqui do Atacado dos Calçados aqui, ó. Vem-te embora que ela tá esperando vocês. Menino. Não é isso, minha patroa? Vem de tudo, se acaba tudo agora. Pode vir, viu? Tchau. Tchau.